Fala galera, Renatinho aqui. Hoje vou mostrar para vocês mais uma linda guitarra do Carrosa. Essa é o modelo STX, modelo trêmulo, né? Cara, guitarra linda demais. Como sempre, eu gosto de fazer umas imagens mais aproximadas para vocês sacarem um pouquinho mais, né? Apreciarem um pouquinho mais da beleza dela. Olha aí. Olha a beleza desse flame de maple. Caramba, cara, é muito lindo. É difícil de filmar porque ele... O verniz é brilhoso, então fica refletindo, né? Se eu... parece tudo, fica um espelho, literalmente, né? Mas é fantástico, olha só. Daí a ponte Gotô, trêmulo, os captadores Malagoli, que o Malagoli fez especialmente pro Carrosa, né? Ela não é um captador feito em série, é para as guitarras Carrosa exclusivamente. Potenciômetro, chave Gotô. Fantástico esse corpo. Aqui o headstock. Maple, né? Verniz fosco. A escala em Rosewood. Esse detalhe no final da escala ali. Impresso ali, né? Que é a rosa. Impresso não, né? Em baixo relevo. Muito legal. Aqui a parte de trás do headstock. Tarraxas Gotô com trava, braço em maple, encaixe do braço muito 10, né? Esse encaixe aqui é muito bom, fica muito confortável para tocar. O corpo, na parte de trás do corpo é em mogno, chambered, né? Para ele ficar mais leve, senão ficaria bem pesado, né? Em verniz fosco, esse contraste do fosco atrás com o brilhoso na frente é muito 10. Coisa linda, né? Embora vocês já ouviram o timbre dela no início do vídeo, claro, vou mostrar agora ela pura, sem banda, né? Vou estar tocando uma mesma levadinha aqui e vou só trocando o timbre para vocês sacarem a diferença, tá? Bora lá! Que é a frase? Lembrei. Legal. Então deu pra sentir bem cada captador, né? Ó, eu acho, eu curto fazer isso aqui, quer ver? Eu coloco um drive, que se eu colocar só esse drive, ele é pesado, né? Ó. Eu gosto bastante desse drive, que é um Marshall, né? Se eu pegar e usar pouquinho volume, e eu gosto muito de fazer isso aqui, ó, vamos primeiro mostrar aqui nesse captador, no humbucker, né? Dinâmica, né? Agora, eu gosto muito de fazer isso misturando os dois captadores aqui, ó, braço e meio. Primeiro de tudo, porque eles têm um corte de ruído natural, né? Porque eles são ligados em paralelo, né? Então, ó, soa bem limpo, tá vendo, ó? Daí, se você um pouquinho mais volume, se eu tocar um pouco mais forte, ele dá aquela beliscada, né? Ó, aquela mesma frase. Thank you.
pô, define bem os kicks das notas, assim, muito legal, né? Acho que é isso aí, guitarra maravilhosa. O braço é bem diferente da STX Root, que eu fiz o outro review, né? Vou deixar o link aqui para quem não viu. É aquele braço, a curva dele aqui atrás, né? Curva C, curva D, né? O C antigo, tem vários modelos, né? Esse aqui é bem arredondado, assim, tá? Eu gosto bastante, né? A gente se adapta na realidade a cada braço que a gente toca, né? A gente toca um pouquinho naquele, a gente começa, pá, que legal, daí toca em outro, acha diferente, pá, que legal, porque a tua mão se adapta, né? Então, claro que tu vai curtir mais um, né? Então define aquele que tu gosta para usar nos teus instrumentos aquela forma, né? Certo? Eu vou tocar agora uma música minha que eu fiz quando eu conquistei meus 100 mil inscritos, tá ali minha plaquinha, tô muito feliz por isso, né? E eu criei uma música, né, para esse momento. Que já inclusive tem um vídeo já com essa música, mas eu resolvi tocar ela com a carroça para vocês verem a timbreira que ficou, beleza? Saca aí, deixa eu mudar aqui o backing track e vou tocar, beleza?